O sol não estava fácil logo pela manhã e para as jogadoras o jeito foi dividir uma única sombrinha durante a atividade no estádio Carlos Zamit, na zona leste de Manaus. O dia foi de testes físicos para a seleção brasileira de futebol feminino. No próximo domingo, a Arena da Amazônia recebe o amistoso entre Brasil e Bolívia, com as craques Marta e Cristiane em campo. A goleira Thaís falou sobre a ansiedade da equipe, comandada pela técnica Emily Lima, que chamou 24 atletas para o primeiro amistoso da temporada 2017. Então a expectativa é grande, esse primeiro momento a gente está se preparando com testes, eles estão fazendo algumas avaliações, então na verdade esse amistoso vai fazer parte da nossa caminhada a longo prazo aí. A gente está bem contente de estar aqui, a gente sabe o apoio que o pessoal aqui da cidade tem com o futebol feminino, então acredito que foi algo que fez a gente retornar novamente aqui. O estádio Carlos Zamit será a base de treinamento das jogadoras até o dia da partida na capital amazonense. O jogo visa a preparação para a Copa América de 2018. E Manaus, mais uma vez, inicia o novo ciclo do futebol feminino. Eu até brinquei quando a gente estava aqui nas Olimpíadas. Eu até postei, coloquei a capital do futebol feminino, acabei brincando. É sempre bom vir aqui receber o calor da torcida amazonense, é super bom mesmo. Os ingressos para a partida estão à venda pela internet. Ao todo, 7% da renda da partida será destinada para os clubes que disputam o campeonato amazonense. Na quinta-feira está previsto um treino aberto da seleção feminina às 4 horas da tarde. Os torcedores devem trocar seus ingressos por 1 quilo de alimento não perecível para garantirem a entrada no local. As trocas devem ser realizadas na Arena Poliesportiva Amadeu Teixeira até amanhã.